Fala galera, Barra 1 de volta com vocês e vamos com Dragon Age Origins Awakening, um jogo que está me deixando muito bolado porque roubaram meus equipamentos. Nessa nota de roubaram meus equipamentos, vocês podem reparar que estamos num lugar diferente da última vez que eu terminei, porque eu me lembrava de duas coisas que naquele dia eu tinha me esquecido, que era uma porta fechada e uma porta que eu não havia explorado. E eu realmente estava muito bolado com a perda. Eu estava com equipamentos muito bons, então estou tentando trabalhar na recuperação desses equipamentos e para isso eu retornei para tentar explorar esses dois lugares. Porém, para retornar, simplesmente porque eu sou burro e eu não consigo viajar direito para Silverite Mines mais, ou se eu consigo, eu simplesmente não consegui, agora já estamos nesse ponto. Eu dei load em um save antigo para poder explorar as partes faltosas. Então, estamos um pouco antes dos últimos acontecimentos em questão de save. Eu ainda não derrotei os dois dragões do arquiteto, mas esta parte, como eu já mostrei a luta, foi relativamente fácil. Eu vou pulá-la, só que eu vou mostrar essa parte que eu não tinha mostrado, que é como destrancar a porta. Eu espero que tenha como destrancar a porta, pesquisarei sobre isso, e o que falta atrás da porta que eu não havia explorado, que era o primeiro lugar que eu deveria ter entrado. Mas de toda forma, antes de fazer isso, aproveita para se inscrever no canal, já deixem um joinha, compartilhem, comentem nos vídeos, que isso ajuda muito mesmo a gente a continuar com o canal. Então, vamos continuar, e novamente, essa aqui é a porta que eu ainda não tenho como abrir. E esta daqui, que é logo no início, eu tô literalmente na prisão onde eu comecei o jogo. É a outra porta que eu não havia explorado por alguma razão. E tem bastante coisa ali. Eu ainda não olhei, por mais que eu tenha voltado até aqui para ver, assim como eu tinha dito antes. Faz muitos anos que eu fiz essa gameplay de Dragon Age Awakening uma única vez e eu me Yes, lembro friend. zero. Então isso aqui é praticamente blind. Eu, tipo, não tenho ideia do que eu estou fazendo. Eu acho que isso fica ligeiramente claro quando estão me assistindo. Então, como eu já vi, tem algo lá embaixo, tem um canto de veneno, tem uns breguetes, tem várias notas aqui, temos uns controles experimentais. Eu creio que eu achando uma ordem correta das coisas, eu consigo liberar aquilo e dentro dessa caixa eu espero que estejam os meus equipamentos. Vamos explorar. Notas do experimento. As notas do arquiteto. Estão escritas em folhas soltas de papel, quase que não decifráveis. O que acontece se os velhos deuses caírem? O som morre com eles? A música morre com eles? O sangue é a chave. O sangue é sempre a chave. A elfa fêmea está se acomodando, permitindo que eu tome o sangue dela para o meu trabalho. Talvez ela pense que vai ser libertada se cooperar. Os meus discípulos, reportam que outro elfo está destruindo tudo na floresta, matando os humanos. Vingança pelo que nós fizemos, ao clã dela. A única coisa é que aparentemente existe uma visão do Seeker que ela poderia ter visto. Bem, olha, nós vamos manter isso em segredo de Serani, que é a irmã, né, que está capturada. Que se ela ficar chateada, ela pode talvez parar de cooperar. Talvez eu devesse ter matado ela quando ela dormia. E ela ele chamou de isso ainda. Bom, vamos ver essa aqui, uma página de diário. Uma página do diário do arquiteto. O buscador, o Seeker, coletou dois elfos, um homem e uma mulher. O resto morreu defendendo o acampamento. Infelizmente, um pequeno preço a pagar. O macho, desde então, tem batido a cabeça na parede. Estranho. Não são todas as coisas vivas que crivam, que anseiam por sobreviver? É sempre uma ótima pergunta. A Seeker, a buscadora, confessou que
Ele fez mais do que simplesmente pegar os elfos. Ele encontrou elfos e humanos que estavam ali com os ânimos elevados, aquele rolê dos bandidos, e ele fez o conflito escalar, fazendo parecer com que os humanos tinham sido responsáveis pelo desaparecimento dos elfos. Ele disse que ele queria ver como a líder dos elfos reagiria. Novamente, estranho. A elfa fêmea desenvolveu um laço, de certa forma, com o guarda dela. Muitos dos outros discípulos parecem também se apegar a ela. O buscador disse que o nome dela era Serane. Talvez eu deva falar com ela. Talvez ela entenderá. Então estão fazendo experimento usando o sangue da Serane. Livros. Filactérios, blá blá blá. Tá. Controle do experimento. Ah, tem duas assim e duas assim. Vamos puxar essa aqui. Tá, elas transferem. Deixa eu salvar antes de fazer mais caca do que eu já fiz. Tá, agora estão essas duas. Talvez eu tenha que colocar essas duas. Tá, essa alavanca faz rodar pra cá, é isso? É isso. You delay too much. O sangue é a cara. Opa! Os quatro estão brilhando agora. It is begun. Tá. As you say. I shall do it. O sangue é a chave, o sangue sempre é a chave. Então, talvez ao invés de acendê-los, eu tenha que apagá-los. As you say. Ó. Garoto! Nice! Vamos ver. Torço muito para que sejam os meus equipamentos, mano. Eu ainda estou muito traumatizado pela perda dos meus I shall equipamentos. do it. E por estar tão bem guardado assim, poderia muito ser meus equipamentos. Black Blade Tunic, talvez seja uma coisa boa. Meus equipamentos. Começo a questionar a validade dessa minha movimentação. Bom, gente, e depois dessa pequena introdução aí ao que tinha sido deixado e não era o que eu gostaria, vamos voltar ao ponto que estávamos. Eu vim tomando as mesmas decisões, mesmas escolhas que eu tinha colocado no vídeo, então estamos literalmente no mesmo ponto. E eu continuo sem meus equipamentos e eu tive que despir o Anders para vir um pouco melhor equipado para a batalha contra o exército das Proles em Amarantine. E aqui é a parte que a gente torce, mas torce, mas torce muito pro jogo não crashar e lá vamos nós. Rapaz, aconteceu um monte de coisa. Skill? Ah, sim, o Justice. Tá. Nathaniel, oh! Alpha, deixa eu dar uma olhada. Temos um Alpha, alguns Hatchlings, City Guard. Eu talvez consiga manter todos os guardas vivos se eu acertar os primeiros golpes. Eu
Ai, tem um Ginlock alfa. Não vou conseguir manter os guardas vivos. Tá, consegui um ótimo golpe ali. Aqui resolvido. Um dos guardas caiu ali. Não vou conseguir curar eles e os bugs estão vindo. Só preciso que o jogo não crashe. É só isso. Pera, não, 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 não dava pra manter os guardas. Na hora que chega na cidade é onde mais dá problema o jogo. Verdade, esse é um alvo. Um dos guardas sobreviveu. Please, Grey Warden, save my family. My family's in the city. Please calm yourselves while I speak to the Warden Commander. Esse é o chefe. I am glad you arrived when you did, but I fear there is little that can be done now. O que aconteceu? A couple of nights ago, a swarm of gruesome creatures emerged from beneath the city. Ah, They eles spread apareceram pestilence and dentro destroyed da everything they cidade. touched. Then at dawn, the other darkspawn attacked. Warden Commander, it's too late. Amaranthine is lost. Não. A cidade ainda tá lá. The buildings might remain, but there will be few survivors so long after those creatures appeared. Their corruption is so Tá. virulent. Tem outro At inimigo least a então. quarter of the city É succumbed isso. within the first day. Constable. There is a darkspawn approaching, alone. Eita, isso vai Archers, conversar. take him down! Peace, do not be killing, only talk. Architect has a message for Grey Warden. Stand down. Que mensagem é essa? As you wish, Commander. Nossa, ele tem uns equipamentos The interessantes. Mother's army, it marches to Vigil's Keep. She attacks now. The Architect. He sends me to warn you. You Oh, must fuck. save the keep, then finish the mother in her lair. Por que que ele enviou você? The architect wishes to have the Grey Warden's trust. He does not wish to see the mother succeed. E ele me mandou If we dois leave now, dragões we may be able atacar. to make it back to the vigil in time to save it. And what about the darkspawn here? Soon, they will go to Vigil's keep as well. The mother, she wants the keep destroyed utterly. Nossa, que decisão, filha da mãe. Darkspawn has a point. We cannot leave with this other army hot on our heels. The constable says the city is lost. I say we destroy it, burn it, and all the darkspawn within. Eu quero trabalhar com a seguinte teoria. Eu fiz um puta de um esforço para conseguir tudo que o anão pediu para fazer as fortalezas. E ele me prometeu que a vigília não iria cair. Considerando isso, eu não quero desistir de Amarantino. Porque se aquele anão tiver mentido para mim, aí ferrou tudo. Mas, ó, tem Anders, tem Justiça, tem Anan, que eu não sei, eu não sei o nome dela. Eu fui muito cruel com ela. Mas estão lá defendendo. E eu acho que a Vigília aguenta bastante. Não vamos desistir de Amaranthine. Warden Commander, we have already lost Amaranthine. We can't lose the Vigil as well. Eu acredito na fortaleza que eu construí. É literalmente nisso que eu estou me apegando. Commander, we can't save Amaranthine if it's already lost. We can still save the Vigil. I don't want to see fire ravage these streets, but it may be our only chance. É, e se a gente puder salvar alguém? It would take a miracle. I will follow your lead, Commander. I don't envy you having to make this decision. Eu também não, Ogryn. Eu não queria estar fazendo isso.
E se fosse a sua família lá, Ogryn? I would risk everything. The Vigil, the Wardens, sod even you. Stone, come on. We got a city to save. We cannot afford to lose the Vigil and the Grey Wardens. And what humans are left here are lost anyway. Mais sangue inocente nas suas mãos. Vamos persuadir todo mundo. We have blood on our hands either way. I say go with the sure thing. Vigil's keep. No, no. If you stay, the mother will get what she wants. É, você luta com a gente, então. I will go. I will do as the Grey Warden bids. Amaranthine, then. Vai dar bom. The Darkspawn are never this organized alone. Something must be leading them. If we eliminate the Darkspawn leadership, we can go about finding survivors. Isso aí. Good luck to you. And make her watch over us all. Eu quero muito acreditar que a Vigília não vai cair, que eu não fiz aquilo à toa. O fato da Velana ter desaprovado em vista de todas as decisões que ela já tomou até hoje me faz acreditar que eu tomei a decisão certa. Eu honestamente esperava um timer. Eu realmente esperava um timer. Tá vendo? Tem gente... Tinha gente viva. Às vezes até esse arqueiro... Deixa eu só salvar antes de entrar na cidade. Até esse arqueiro teria salvado se não tivessem... me enrolado tanto. Como eu disse, é a parte que a gente torce pro negócio não crachar. Crachou. Vamos ver se volta. Putz, agora eu quero muito ver o resultado dessa minha decisão. Mano, eu quero muito ver o resultado da minha decisão. Porque eu sinto que é a decisão certa. Mas é uma decisão que eu tô cheio de dúvida. Então, o arqueiro morre. Por que o Cone não saiu? Mano, essa é a cidade perdida mais resistente que eu já vi. Olha quanta defesa ainda existia nessa cidade. Tudo me faz acreditar que eu tomei a decisão certa. Consegui mais um achievement. É a primeira vez que eu usei essa skill, que foi a que eu ganhei por último. É a última skill de Keeper. Cara, eu realmente acho que eu tomei a decisão certa. Honestamente, eu não vejo utilidade nesses loots. Velana, a gente precisa parar aquele emissário. Eu já matei!
Meu amigo, o que que eu tô jogando aqui nessa cidade? Que isto? Tô em outro tempo na brincadeira. É, esse aqui bugou. Tá, aquilo ali é novo. Isso é tipo um chamariz? Não vou perder tempo nisso não. Tá, agora chegou a parte tensa, temos um ogro. Obviamente que depois de fazer tudo isso sem um segundo de pausa eu consegui treinar minha mana toda. Eu preciso que eles venham comigo, até agora eles estão lá. Eu tenho que usar bastante magia de Lightning e Nature, porque eu tô com força extra nessas magias. Meu amigo, eles queriam abandonar uma cidade que tá extremamente resistente. Ah, eu tô sem nenhuma magia target, não. Tem isso aqui. Estou literalmente tentando salvar o máximo de gente possível. Aparentemente, os meus aliados estão todos ainda naquele chamariz, cara. Não faz o menor sentido. Warden Commander, eu acho que foi uma boa escolha. Nós recebemos word of another wave of Darkspawn approaching the city. They will be here within a day. Tá. O que que você sugere? Most of the survivors are taking refuge in the Chantry. The militia has set up a base of operations there. You can rest and resupply there. In the meantime, my men and I will search for more survivors. Beleza. Mano, tinha um exército aqui ainda. Eles queriam queimar essa galera. Você tá entendendo que era uma decisão muito tosca? Quem sabe meus equipamentos não estão escondidos aqui? Não, não. Tá, mas ainda assim, beleza. Já tomei a escolha, que era a parte difícil. Ficamos com a Marantine. Eu tô confiando que a fortaleza que eu construí não vai cair. De alguma forma a gente tá superando os bugs. Eu quero muito ver as consequências dessa decisão que eu tomei. Porém, a gente vai fazer isso no próximo episódio. Que aí, aparentemente, vamos pra parte 2 da defesa de Amarantine antes de ir até a vigília. Por hoje eu vou ficar por aqui, meus queridos. Muito obrigado aí a todos que assistiram e até a próxima.